Nós vamos direto agora para o helicóptero do Cidade Alerta, que sobrevoa a Cracolândia em São Paulo. E é um problema que eu já estou chamando faz tempo a atenção da população, já estou chamando faz tempo ao povo aqui de São Paulo, porque, afinal de contas, estamos em meio a essa pandemia que está fazendo vítimas no mundo todo. E me preocupa a situação, porque antes era um problema lá de dentro, né? Dessas pessoas que saíam, roubavam e questão de saúde pública. Agora, essas pessoas que estão na Cracolândia são também transmissores em potencial dessa maldição de coronavírus. E a informação que eu tenho agora e que nós acompanhamos durante todo esse dia e vamos trazer os detalhes aqui no Cidade Alerta é de que um corpo foi localizado no meio da Cracolândia durante a confecção da reportagem feita hoje pela nossa repórter Lorena Coutinho, que estava lá no local, que acompanhou o momento desse flagrante e nos traz as primeiras informações. Oi, Lorena, boa tarde. Boa tarde, Bate, é isso mesmo. Nós chegamos no centro de São Paulo por volta das 7 horas da manhã. Chegando, a gente viu, claro, um monte de viaturas, várias viaturas pelo local, da Guarda Civil Metropolitana, também policiais militares fazendo ali a ronda, várias viaturas. E o que chamou a atenção é o seguinte, viu, Bate? Os moradores de rua dispersaram mesmo, não estavam ali na rua, mas eles começaram a percorrer as outras ruas e invadir tudo. E a informação que chegou para a gente assim que a gente pisou no local é que havia um corpo, tá, dentro da unidade que atende, que dá tratamento, que oferece ajuda, né, oferece esse tratamento para a saúde dessas pessoas. Nós fomos até o local, eles não deixaram a nossa equipe entrar, mas eu consegui entrar no local. A gente vai mostrar na nossa reportagem aqui no Cidade Alerta, porque havia um corpo, segundo informações do próprio guarda que fica cuidando ali, de que seria um homem que teria tuberculose, que ele não estava fazendo tratamento. Agora, a gente não tem a informação e tudo indica que ele seria, no caso, vítima do coronavírus. Não há a informação concreta com, né, o exame, o resultado do exame, mas que teria provocado isso. Então, um corpo foi encontrado dentro dessa unidade, chamou muito a nossa atenção e existem várias pessoas ali. Como você bem disse, são transmissores em potencial. A gente tem um vídeo que nós vamos mostrar na nossa reportagem com vários moradores aglomerados, Bate, andando, percorrendo as ruas e perto das pessoas que passam por ali, inclusive da nossa equipe. Eles passam, claro, daquela maneira muito agressiva, enfim. E a gente precisando se proteger. Então, essa informação a gente vai dar no Cidade Alerta. Foi encontrado um corpo dentro da unidade ali no centro de São Paulo. E é isso. A pergunta que não quer calar, o que vai ser feito no meio dessa pandemia? Eles, uma quantidade enorme, mais ou menos 1.500 moradores de rua que vivem em São Paulo, principalmente ali no centro de São Paulo, que estão espalhados e que eles voltam, viu, Bate? Eles dispersaram, mas horas depois eles voltam para lá. O que que a gente vai fazer, Bate? Essa é a pergunta que não quer calar, que todas as pessoas e a população de São Paulo fazem. Porque, Lorena, quem garante que essa pessoa não foi morta por coronavírus? Né? Afinal de contas, é um quadro respiratório que levou ele à morte. Quem garante que não foi o vírus, né, o Covid-19, que agravou a situação dessa pessoa? E se essa pessoa, porventura, estiver com coronavírus, quem garante que ela não possa ter passado para outras aí na Cracolândia? Me traz a primeira parte da reportagem da Lorena, por favor. Com o celular, eu consigo fazer o que está aqui por trás, olha só. Ainda tem muito lixo e um corpo ali. Corpo naquele verde ali entre os cones lá atrás, que já está algumas horas e até agora não foi retirado. Daqui a pouco, Lorena, então eu vou trazer sua reportagem. Enquanto isso, comandante Hamilton nos passa as informações direto do helicóptero. Hamilton, você vê mobilização policial, é uma denúncia grave, né, do que realmente teria provocado a morte dessa pessoa aí na Cracolândia. Pois não, comandante? Pois é, Bate, você vê no detalhe, inclusive um de camisa, blusa vermelha, usando uma máscara aqui. Mais um detalhe, ó. Eles saíram da rua que normalmente eles ficam. Abre um pouquinho mais aqui, olha, Rafael, vamos um pouquinho mais, abrindo. Agora, eles estavam aqui ontem, quando nós passamos aqui, eles estavam nesse ponto, Bate. Vê que tem muita sujeira ainda no local, eles estavam exatamente nesse ponto.
eles saíram, né, que não é uma rua que eles ficam... No... Olha a sujeira, Bate, eles estavam ontem aqui, eu passei aqui, eles estavam nesse ponto, agora a prefeitura está limpando as ruas, inclusive volta, mostra aqui o ponto que normalmente eles ficam sempre nessa esquina. Então eles saíram, não estavam na esquina ontem, estavam nesse ponto que eu mostrei, que tem bastante sujeira, e agora a prefeitura está fazendo uma lavagem aqui, ó, lavando uma rua, próximo aos prédios aqui, tem muita sujeira também. Eles provavelmente passaram. Onde vão passando, vai ficando muita sujeira no local, Bate. Então, lembrando agora que ele abre um pouquinho mais. E eles estão numa rua aqui que normalmente eles não ficam. Não sei se vão ficar aqui permanentemente, mas aí o fato é que eles já mudaram, já começa a ter acúmulo de lixo no local também. Imagina só, gente amiga do Brasil todo, está chegando no nosso Cidade Alerta. Se alguém aí... A Lorena está comigo no telefone ainda, Lorena? Sim, vamos fazer o teste para Covid-19, para coronavírus, nessa pessoa morta? Sim, Bate. A informação que Cidade Alerta recebeu é exatamente isso. As pessoas, eles vão, claro, vão, né? Foi levado pelo IML, a gente vai mostrar na reportagem, foi um caminhão do Instituto Médico Legal, buscou o corpo, a gente fez essas imagens e ficou lá durante muitas horas, viu? Então, o risco ainda maior, porque a gente sabe que se trata de tuberculose, né, que é altamente contagioso, e mais que isso, a gente não sabe sobre o coronavírus, né? Seria levado para o hospital, no caso, e enterrado não pode demorar muito, é o que a gente sabe, né, Bate? Porque quando há suspeita de coronavírus, a pessoa precisa ser, o corpo precisa ser enterrado o mais rápido possível. Mas a informação que chegou para a gente, Bate, sim, será feito o teste para saber se deu positivo ou não deu positivo, mas enquanto isso fica essa dúvida muito grande e essa preocupação, principalmente pela quantidade de idosos ali, doentes, e também pessoas, moradores de rua que podem transmitir o vírus, pegar o vírus e transmitir. Então, risco para todos, para eles, para a gente, enfim. É uma preocupação muito grande, mas vai sair sim o resultado do teste deste homem, que no caso é para saber se ele tem ou não, se ele estava ou não com o vírus. Bate. Pois é. E ele é uma pessoa conhecida ali da área, ô Lorena? Você conseguiu levantar essa informação da idade dele? Se ele costumava ter contato mais de perto com essas pessoas todas que ficam aí na Cracolândia? Olha, a informação que a gente conseguiu levantar, Bate, é o seguinte, é um senhor, eu tentei apurar sobre a questão da idade, a identidade deles, mas a polícia, a própria prefeitura, eu salientei, eu ressaltei na reportagem que eles não quiseram informar. Eu acho que até por uma questão de sigilo, eles estão, né, segurando a informação, até pela própria imprensa, a gente sabe que às vezes a gente não tem os dados oficiais naquele momento, mas não conseguimos a identidade, mas sei que é um homem, um senhor, que ele estava fazendo um tratamento para tuberculose, parou no meio do caminho, tá? E ele estava ali naquele momento na unidade, conversando com outras pessoas, enfim, eu cheguei a falar com um homem, viu, Bate? Ele não quis gravar a entrevista, mas em off, ou seja, por trás das câmeras, ele disse que era um senhor, que ele morreu no meio da madrugada, que tinha tuberculose, mas que ele acredita que ele estava com o vírus, tá? Mas é tudo isso uma suposição, eu repito, não saiu ainda o teste, né, do vírus para saber se ele estava ou não com Covid-19, tá? Mas então era um senhor que estava ali naquela unidade e que o corpo dele foi encontrado. Nós vamos mostrar na reportagem de hoje, no Cidade Alerta, e não só isso, porque tem uma denúncia também, Bate. Então é uma reportagem muito especial, eu faço o convite para todos vocês. Lorena, parabéns pela coragem, tá? Porque esse alerta que nós estamos dando, olha o corpo aí, gente, colocando em risco, inclusive, aos nossos guardas civis metropolitanos, aos nossos homens da Polícia Militar. Olha o formigueiro que está a Cracolândia agora, pelo amor de Deus, se essa pessoa realmente, como uma pessoa disse para a Lorena, né, que suspeita que ele tivesse o Covid-19, tivesse coronavírus. Imagina só o risco que está essa gente. E o povo está entrando e saindo aí da Cracolândia, ô Lorena, com facilidade, né? Porque, por exemplo, nos Estados Unidos, algumas áreas com usuários de drogas, eles cercaram absolutamente. Tem água, tem banheiro, para essas pessoas usarem. Só que nesse momento de pandemia, ninguém entra e ninguém sai. Na Cracolândia, agora, como é que está a situação? As pessoas podem circular livremente, entrar e sair livremente? Bate, aquela situação que a gente sempre vê, né, que normalmente a gente vê por cima, principalmente do helicóptero, e por baixo também, com as nossas viaturas, a equipe da Record, é a mesma. Não mudou o cenário, apesar da pandemia. Tinha realmente várias viaturas da polícia, mas não cercando ali para que ninguém passasse, não.
pode sim circular tranquilamente, ou seja, a entrada e saída, apenas veículos que precisam ficar por fora dos cones. Mas as pessoas podem circular normalmente, ou seja, um risco de transmissão muito grande. E o que uma própria moradora de rua, tá? Eu conversei com uma moradora de rua, é o seguinte, tem 1.600 pessoas, por exemplo, nessa situação. E o atendimento só pode ser dado porque só suporta para 200, 300 pessoas. Mas imagina 200 e 300 pessoas dentro dessa unidade, por exemplo, ao lado deste homem que pode, que podia estar com coronavírus, Bate. Ou seja, um grande risco, não é isso mesmo? Então, a entrada e saída de pessoas, a circulação de pessoas, continua normal lá, Bate. Ô, Lorena, como é que a gente faz para confirmar esse homem foi levado para onde? Para quem que eu tenho que ligar agora para saber se esse exame já foi feito? Inclusive, seria bom fazer até o exame nesses profissionais, né, que acudiram esse senhor aí. Eu não sei se tem algum protocolo para a retirada dos corpos aqui em São Paulo já da rua. Porque a pessoa está morta ali. Ah, eu ouvi falar que ele estava em tratamento de tuberculose. Eu ouvi falar que ele estava tomando remédio para tal coisa. Mas só o exame específico para a Covid-19 vai fazer com que nós tenhamos certeza do que ele tem. Então, enquanto há dúvida, Lorena, é preciso tomar toda a precaução, tomar toda a cautela. Vocês têm visto como os enterros têm acontecido em São Paulo, com o mínimo de gente possível da família, porque os próprios fluidos desse corpo, né, só você estando perto do caixão, se o caixão não estiver bem impermeabilizado, corre-se o risco de transmitir. Os coveiros precisam de uma atenção muito especial, de um carinho muito importante, especialmente nessa época de pandemia. Com quem que a gente pode falar agora, ô Lorena, para saber se esse rapaz que morreu aí, se esse senhor que morreu, tinha coronavírus? Porque se realmente for o primeiro caso de coronavírus, de morte, olha só, aí estão os profissionais da Guarda Municipal. Estão ali na Cracolândia, ainda cercando, todos estão com máscaras. Todos estão com máscaras, mantendo uma certa distância essas pessoas e fazendo o trabalho correto, que é de abordagem, que é de verificação. Esse coronavírus atrapalha, inclusive, não só esse trabalho importante de abordagem e preservação da segurança nas áreas brasileiras, mas também de investigação policial, né? Imagina só o delegado ter de se trancar numa sala para ouvir um suspeito. Está todo mundo receoso, né? Todo mundo fica com medo. Mas aí, se for confirmado o primeiro caso de coronavírus na Cracolândia, o que é que vai se fazer? Eu estou gritando aqui faz tempo para que nós fizéssemos um apelo para o governo de São Paulo, para a prefeitura de São Paulo, contar com a opinião pública, contar com o apoio da população para botar essa gente toda em internação compulsória. Agora não é mais hora de discutir o que vai se fazer. É trancar todo mundo numa internação compulsória pelo bem dessas pessoas e pelo bem do povo de São Paulo. Se esse homem que morreu aí na Cracolândia, vai ser tudo mostrado em primeira mão pela Lorena Coutinho já, realmente tiver o Covid-19, quantas dessas pessoas podem estar infectadas e não tem noção? O crack faz com que essas pessoas estejam já em outro planeta. Elas não sabem o que é pandemia, elas não sabem o que é coronavírus e, como ou sem pandemia, não sabem como se proteger. É o cachimbo do crack que passa na boca de todo mundo, é a porcaria do cigarro de maconha que passa na boca de todo mundo, é o pino de cocaína que é dividido por todo mundo. Olha aí, ninguém está nem aí para esse coronavírus na Cracolândia. A pergunta é, o que vamos fazer com essa gente? O que vamos fazer com essa gente? Eu duvido que tenha algum desembargador aqui em São Paulo, no meio do caos, no meio da pandemia, que vai impedir a internação compulsória nessa altura. Ah, Bate, vamos pôr essa gente toda onde? Bom, da mesma maneira que a gente está correndo atrás para ter leito de UTI, da mesma forma que a gente está correndo atrás para ter leitos hospitalares para o atendimento dos pacientes de coronavírus, a gente tem que atender esse povo. A gente tem que botar esse povo em algum lugar para preservar a saúde deles, e agora é mais do que a saúde deles. Até essa pandemia era uma preocupação com a saúde desse povo aí. Agora é uma situação de saúde que complica não só a saúde dessa gente, mas também das pessoas que estão fora e podem ter o vírus levado por meio dessa gente toda. Olha, se abraçam, é um esbarrando no outro, eles não têm noção do que está acontecendo no Brasil. Então eu peço, por favor, prefeito de São Paulo, governador de São Paulo, conte com o povo de São Paulo, conte com o povo, procure uma área para trancar essa gente, pelo menos durante a pandemia. Imagina só se essa morte for confirmada.
Eu imagino que é um teste rápido, porque já estão fazendo esses testes mais rápidos aqui em São Paulo. Olha, imagina a moça ali compartilhando agora o cachimbo do crack. Você acha que ela sabe? Nem sei se isso é cachimbo de crack. Deve ser, né? É, né, Hamilton? Isso daí é o cachimbo do crack que ela tá? Imagina que ela sabe o que, gente, que tá acontecendo aqui. Imagina que ela sabe o perigo que é pegar esse coronavírus. Lorena, parabéns pelo seu trabalho. Tua reportagem investigativa vai ser trazida daqui a pouco aqui no Cidade Alerta. Falava com o meu chefe, o vice-presidente de jornalismo Antônio Guerreiro. Vou contar com a Lorena não só no Cidade Alerta, mas também no plantão coronavírus, que amanhã vai estar ao vivo também, sendo esse elo importante entre os problemas que a sociedade, que o povo está enfrentando com as autoridades. Parabéns pelo trabalho, Lorena. Eu estou mostrando aí porque esse é um problema que tem que ser mostrado. Meu Deus do céu. Que tristeza isso, gente. Que tristeza. Eu podia, não podia botar para debaixo do tapete esse problema? Porque o Cidade Alerta foi o primeiro a mostrar, né, que a Cracolândia continuava abarrotada de gente no meio da pandemia. Mas não dá. Todo mundo tem que ser tratado com dignidade. Então, se nunca se importaram, né, se muita gente sempre olhou torto para esse povo, com certeza a maioria, se pudesse escolher, não estaria aí. Já está completamente doente. Olha isso. Olha isso, gente. Olha, o povo é louco para achar essa maldição do crack na nossa cara, gente. Isso é São Paulo, hein? Nós estamos falando de São Paulo, hein? Essa imagem não é da Índia, não, daquela favela que é a maior do mundo, não. Aí é centro de São Paulo. Agora, com a primeira morte registrada, acho que desde o início da pandemia, não sabemos ainda, não se tem confirmação, se pelo Covid-19. Muito bem, olha, daqui a pouco, neste programa, pode me dar ali a Lorena Coutinho, por favor, no meio da Cracolândia. No meio da Cracolândia, ela, durante a reportagem, hoje teve uma ação da prefeitura por lá. A gente sabe que a prefeitura está fazendo o que está no alcance dela por enquanto. Mas se realmente essa morte for confirmada por Covid-19, deixa eu ver, pode pôr meu microfone aberto e em tela cheia a Lorena, por favor, Edu. Deixa eu ver o que ela fala lá na Cracolândia hoje. Pode ir. Um corpo naquele verde ali entre os cones, lá atrás, que já está algumas horas e até agora não foi retirado. Com o celular, eu consigo fazer o que está aqui por trás, olha só. Ainda tem muito lixo e um corpo. O corpo ali, Olha ali, ó. O corpo parou, por favor, a imagem, Edu. Parou. Olha, esse corpo ficou durante horas no local. Você imagina, né? Dizem que é um senhor que morreu de tuberculose, ou seja, é doença respiratória, é morte suspeita, de qualquer maneira, que carece aí de um exame de Covid-19. Daqui a pouco, nós vamos trazer para vocês as informações todas. É uma reportagem especial. Nós não vamos virar o olho para esse problema, não vamos virar o olho para esse problema. Vocês imaginem, gente, amiga. Se esse rapaz realmente tiver morrido de complicação por causa, né? Tuberculose é grupo de risco. Já tinha uma doença respiratória que, com qualquer outro vírus, né? Até H1N1 mesmo, pode ser fatal, é grupo de risco. E aí, vocês imaginem se outras pessoas na Cracolândia tiverem tido contato. Essas são imagens exclusivas, né? Do lado direito, gravadas pelo comandante Hamilton. E do lado esquerdo, pode entrar essas do lado esquerdo, eu não tinha visto ainda essas imagens. Olha, momento exato em que o corpo é retirado da Cracolândia aqui em São Paulo. Nós estávamos fazendo uma reportagem, de repente a nossa repórter Lorena Coutinho visualizou esse corpo aí no meio da Cracolândia. A informação é de um idoso que teria morrido de tuberculose. Como é doença respiratória, absolutamente nada pode ser descartado até esse ponto. Né, e vão fazer, inclusive, o exame da Covid-19 para saber se essa pessoa que foi encontrada morta estava ou não com o coronavírus. É isso, Luísa Zanqueta, que está no centro de São Paulo? É isso mesmo, bate o corpo dele, foi encontrado bem ali naquela rua. A gente não pode se aproximar, né? Porque você sabe que os usuários de drogas costumam ser muito hostis com a presença da imprensa e também com a presença da polícia. Mas foi neste local
que este homem, um senhor de idade, que a gente não tem identidade, ele tem tuberculose, estava fazendo tratamento, mas parou o tratamento no meio. Ele passou mal, né, até onde a gente sabe, foi parar então numa unidade de atendimento móvel emergencial. É como se fosse uma UPA, a sigla é Atende. Mas então ele acabou chegando lá com esses sintomas de tuberculose, que é uma doença respiratória, como você falou, e também altamente contagiosa. E por conta aí dessa pandemia, dessa queda da temperatura, está bastante frio agora em São Paulo, fica a preocupação, né, Bate? Só aqui nessa região circulam pelo menos 800 usuários de drogas. Então, a gente não sabe se este homem, este senhor, também teve contato com outras pessoas, pessoas que até mesmo circulam aqui pela região do centro da cidade, ou até mesmo usuários que estavam por lá. Então fica essa preocupação em relação ao Covid-19, porque vai ser feito um teste para saber se foi mesmo de tuberculose ou por conta da tuberculose ele teve aí uma complicação que acabou favorecendo com que esse contato com o vírus, do coronavírus, acabasse então surgindo então essa doença que teria provocado essa morte. Fica, por enquanto a gente não tem essa confirmação, mas as autoridades já estão tentando aí descobrir se realmente ele morreu de coronavírus ou não, Bate. De qualquer maneira, me dá isso, pode encher a tela, por favor. Olha, os homens aí da polícia científica que foram retirar o corpo do meio da Cracolândia, até porque precisou de auxílio policial, vocês sabem como são as coisas lá na Cracolândia, né? É um turbilhão de nervos. E precisa de muito cuidado, de muita cautela para retirar o cadáver, porque morte por doença respiratória, obviamente que é uma morte suspeita para coronavírus. O enterro, inclusive, tem que ser feito com todas as medidas, como se essa pessoa que morreu aí no meio da Cracolândia de São Paulo tivesse coronavírus, para preservar a vida das pessoas que estão retirando o corpo, de quem isolou o corpo na Cracolândia e também se ele tem algum parente que vai se despedir. Agora, imaginem só se esse homem que foi encontrado morto na Cracolândia estivesse com coronavírus. Vamos supor que o exame saia positivo. O que é que a gente vai fazer com essa gente toda? Parece que amanhã alguém da Prefeitura de São Paulo já vai falar conosco sobre essa minha ideia aí de fazer internação compulsória. Tem que botar em algum lugar e só tirar esse povo depois que a pandemia passar. Porque senão vai colocar em risco todos nós. Até então era um problema de saúde pública dessas pessoas que usam droga. Agora é um problema da saúde de todos nós. Veja comigo a reportagem da Lorena Coutinho. Um corpo estendido no chão. Um celular. Eu consigo fazer o que está aqui por trás, olha só. Ainda tem muito lixo e um corpo, o corpo ali. Moradores de rua aglomerados, logo depois espalhados pelo centro de São Paulo. O pessoal usando droga luz de dia no meio da aglomeração. E aí o pessoal, ó, da segurança pública aí, ó, à mercê. Está aqui no máximo, no limite, com as viaturas, com o apoio da polícia, porque várias pessoas já passam aqui, vários moradores de rua, usuários, gritando, querendo jogar pedras, jogar coisas, objetos. Então, obviamente, a gente se sente assim coagido e há o risco. Só que essas pessoas que vão lá, não vai dar 2, 3, 4 dias, vão estar aqui de novo. Como é que você entende? Porque são viciadas. Sim. Idosos totalmente expostos. Dão máscara, dão gel, dão pra vocês? Aí eu falei pro cara da saúde. E aí? Coloca um pouquinho aqui pra mim. Não. Só tenho esse. Como é que ele falou? Eu falei, não, mas eu não tô pedindo o seu. Eu tô pedindo só pra você dividir. Uma outra pessoa entrou e começou a falar. Não, mas ele só tem esse, a gente não pode. Falei, então você vive ou morro? E você é da saúde? Esse foi um resumo da manhã desta quarta-feira. A equipe do Cidade Alerta acompanhou a ação da prefeitura, que pretende transferir os moradores de rua já cadastrados nesta unidade de assistência social e saúde para outra região. Guarda Civil Metropolitana, várias viaturas, dezenas de policiais, a grande maioria usando máscara.
como nós. A nossa equipe também, toda aqui, com um metro de distância cada um, se protegendo. Eu, a partir de agora, vou ter que tirar a minha, até para me comunicar com você que está acompanhando essa reportagem aqui no Cidade Alerta. Bate, nós estamos no centro de São Paulo, na região da Luz, onde a gente já conhece, existe a Cracolândia. O grande desafio agora é retirar essas pessoas das ruas, oferecer todo o tratamento, ver quem está doente. E hoje, olha só, aqui é o ponto Atende. São as unidades de atendimento diário emergencial. O objetivo da prefeitura é retirar este ponto aqui, esta unidade, e levar lá para o Glicério. É isso mesmo. As pessoas que já estariam cadastradas serão levadas. Tudo bem? Posso entrar? Posso entrar? Só para mostrar mais ou menos aqui. Aqui tem o responsável, que é o Roberto. Só falar com ele. Só para dar uma mostradinha aqui neles fazendo essa faxina, pode ser? Obrigada, viu? Tá bom. É, a gente vê aqui, olha só, olha a quantidade, né? Tem colchões, a gente vê aqui cobertores, tem até malas. São objetos pessoais. E além da gente ver essa grande, né, sujeira, desse risco de contaminação, a gente vê no problema da pandemia agora, né? Esse vírus que se alastra, que se espalha de maneira absurda e que entre os moradores de rua a situação ainda se torna mais precária, porque eles ficam aglomerados. A informação que chegou pra gente, Bate, é que lá dentro, na unidade, existe um corpo. É isso mesmo. É, nós temos imagens, vamos soltar essas imagens. A gente está tentando conseguir permissão para entrar, mas uma pessoa conseguiu fazer uma imagem, é isso, com câmera amador. É, ele deu a imagem para a gente, cedeu de um corpo, é isso mesmo. Um homem que teria, segundo informações, tuberculose. Ele não deu prosseguimento no atendimento, né, no tratamento, e acabou morrendo. Agora, a pergunta que não quer calar, será que ele estava com o vírus, né? Isso teria adiantado, então, a morte dele? A gente não sabe ainda, mas o certo é que lá dentro existe um corpo. Um celular. É, eu consigo fazer o que está aqui por trás, olha só. Ainda tem muito lixo e um corpo. O corpo ali. Um corpo. Naquele verde ali entre os cones, lá atrás, que já está algumas horas e até agora não foi retirado. O ML acaba de chegar, a gente vê, olha só, dois agentes indo até o fundo e vão retirar o corpo, que, segundo testemunhas, estaria aqui desde a madrugada. Isso é depois de horas. Ele estaria sendo recolhido. Isso porque, ainda segundo pessoas, inclusive o guarda que trabalha aqui, a pessoa teria tuberculose, que é altamente contagiosa. E não se sabe se ele morreu pela doença ou pelo agravamento com a Covid. A prefeitura e a polícia não divulgaram a identidade da vítima e nem o motivo da morte. O certo mesmo é que o local, que antes funcionava como abrigo, ponto de tratamento e apoio aos moradores de rua, ficou assim, vazio. O motorista que passava pelo centro no momento da transferência flagrou essa cena. Se o prefeito e o governador estão tão preocupados com a aglomeração, por que isso aqui é permitido? O pessoal usando droga luz de dia no meio da aglomeração. E aí o pessoal, ó, da segurança pública aí, ó, à mercê, aí, ó, fazendo papel de trouxa, né? Aqui, ó, podendo levar doença pra dentro de casa pros filhos, pros pais, que às vezes tem doença respiratória, doença crônica. Agora só fecha restaurante, loja, só coisa que tira o pão das pessoas da mesa. Isso aqui eles não conseguem acabar, não, né? Aglomerados e sem qualquer tipo de proteção, os moradores de rua caminham sem destino certo. A presença da polícia em massa dispersa todos, mas só por algum tempo.
Aqui a gente já consegue ver o cenário mudando aos poucos. É, a ação começou 7 horas da manhã, 3 horas e meia depois. Xavier, mostra pra mim. A gente tem que tomar muito cuidado porque eles vêm com agressividade, xingam, jogam pedras, objetos. E a gente está aqui na altura de onde está a guarda civil metropolitana, as viaturas, justamente por isso, por proteção. Esse é o limite que a gente pode chegar, mas o cenário já mudou, viu, Bate? Esta rua estava completamente vazia e o que a gente vê agora são usuários, moradores de rua, aglomerados. É um ponto certo para que, se tiver um contaminado, passe para outro, outro, outro e isso se propague. Ali no chão a gente já vê, olha, pessoas com cobertores, lençóis, travesseiros, pessoas com cobertores nas costas, mas aquele vai e vem de pessoas, de moradores, de rua, em busca de drogas. Hoje eles enfrentam não só a droga, mas também essa situação do vírus correndo e principalmente aí numa zona de alto risco. Aos poucos, aquele cenário pesado da Cracolândia vai tomando conta do centro novamente. São 1.600 pessoas aqui. 1.600 usuários. Isso daí foi 94% são estudados, 77% são homens. 23 mulheres. Eu... Pô. E são 200 vagas para poder utilizar o atende, mais ou menos. Não, entre... eles... Anteontem, a mulher fez assim. Então, gente, olha, vocês sabem, na segunda-feira, que nós vamos mudar, na quarta-feira, são 200 vagas, porém tem 230 e poucos inscritos. Eu não sabia disso. Tem 200 vagas, então, para o atende, sendo pro que... Para transferência. Para transferência. Para 1.600 pessoas. Mas não foi nem divulgado. A moradora de rua afirma que a situação está cada vez pior. Por causa da pandemia, as pessoas estão mais famintas e agressivas. As pessoas estão se agredindo. Entende? É uma... Porque, meu, não é justo. A gente tava... Não é justo. Um depoimento forte de alguém que vive ali, no meio do caos, em condições subhumanas. Bem, amanhã, né, vou conversar com a Prefeitura de São Paulo, né, pra gente ver o que é possível fazer no meio de tudo isso. Né? Porque no meio dessa pandemia, agora é responsabilidade de todos nós. É a vida de todos nós que está em jogo. Então vamos ver se a Prefeitura de São Paulo consegue dar um destino para essa gente toda. Imagine só, a gente vai ficar no pé para saber a causa da morte dessa pessoa.